Que estrada é esta? Estrada dos Montes. Aqui no Casal das Abobreiras. Onde eu estou. Segunda vez que cá passo. Isto é a Estrada dos Montes. A passagem por Casal das Abobreiras. Umas casinhas e tal. Há uma paisagem. Não vê ninguém, se não vou ter para dar isto. Pode ver a câmera ou sei lá. Não sei se fosse algum carro a subir a rampa, se não. Acho que desviou, não sei. Esta é a antiga. Vamos aqui para a estrada antiga dos Montes. Acho que era por aqui ao longe. Sim, até que o alcatrão ainda se vê. Isto é o antigo traçado da estrada dos Montes. Bem, como ela era.
acaso. Até fico por aqui de bicicleta aqui há uns anos. Os amigos meus. Por este traçado aqui. A altura foi esse, não sei até de onde, até as bobeiras, o que é que foi, não? Altura já não me lembro. Era esta assim, esta estrada. E lá mais acima é outra curva também, se virar a ponte. Se conseguisse juntar este vídeo. E aqui o pavimento. Ainda devido caraças. Porra. Os gatos fizeram bem contar esta merda. Este troço. Fogo. Outra curva que eu quero. Só aqui, ali para a frente fizeram ali uma subida.
tanta pinha. Já para ali ao pé da ponte. Essa aqui é a variante, como podem já começar a ver e ouvir, vou ficar só ali turum, turum. Passar como é tum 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 tum, ou coisa semelhante. Fim do antigo troço. Dizem que há crise. Fosca-se.
Caraças. Com esta crise toda passam aqui tantos carros. Jesus. Uma loucura. Então, até casa. Só que já sabem, se vir alguém de frente, põe ou desvia a câmara ou paro a gravação. Como é sabido. Mas era fixe conseguir fazer um filme assim. Walking at night. Caminhando à noite.
então. Cinco minutos. Andando. A bateria está a acabar, tem pouco tempo. 4 minutos.